Lá na frente, o time do São Paulo tenta fazer a jogada. Chegou com o Bauru de frente para o lance. Passe no costado da defesa. Pode ser mais um. Fintou o goleiro. Gol do São Paulo. Bola enfiada ali no costado da defesa, buscando o Miguel. Ele tirou o goleiro. Olha que jogada, Vinícius Ramalho. Golaço do Miguel, teve tranquilidade ali, recebeu um bom passe. No Guilherme. Distribui com o Vinícius. Cruzamento na grande área buscando o Miguel. Dominou mais uma vez o camisa 18. Fez a finta. Tocou de lado na cara do gol! Gol! Deixou de lado ali com o Cachoeira. Tentou fazer o passe pelo meio. Bola acabou sobrando com o time do Oeste. O São Paulo pressiona a marcação e recupera Miguel. Tentou fazer o domínio. Dois jogadores em cima dele. O chute! Rapaz do céu! Pra sua esposa, Vinícius Amália? Um beijo pra minha esposa. Tá certo. Beijo, tá, ela tá acompanhando a nossa transmissão. Ah, sempre acompanha. Domina Miguel. Vai pra cima na marcação. Colocou de lado ali buscando o Patrick. Cruzamento na grande área. Miguel! Na sequência, quase. Veio pelo Palmberg. Bauru, distribuiu no meio, Miguel, abertura de bola com o Vinícius, cruzamento, foi meio um cruzamento, um chute, o João Adriano pediu. Construiu isso muito bem a partir do primeiro gol da equipe do Oeste, onde colocou a bola no chão, vai Magno. Vamos lá, Miguel, deixou a bola de lado ali com o Marquinhos, trouxe para o meio, vai tentar o chute, direto pela linha de fundo, conclua Gabi. O time do Oeste tenta fazer a jogada. São Paulo recupera mais uma vez, chega aí com o Miguel. Já deu no Cachoeira, o Marquinhos está livre pelo meio. Cachoeira, escapou da marcação, deixou mais um na saudade, ele vai sozinho, tentou o chute. Ituano, bom goleiro do Ituano. Bom goleiro. Felizmente a gente quer que ele tome mais um gol, mas é bom goleiro. Domina Miguel. Abertura com o Patrick. Bola aí com o Thales. Bola vai direto pela linha de fundo. Thales, para não parou, não pode bater, Thales. Domina o recolhe, vai embora, semana Miguel. Ó, Miguel de longe, bateu Miguel. Rapaz, obrigou o Victor a subir. E do São Paulo, tira, afasta ali atrás. De qualquer jeito, o Jonathan vai voltar. Olha que bela recolhida do Miguel. Arrumou, disparou. Oh, bateu pra fora. São Paulo está jogando ali atrás. Luizão distribuiu na frente, já buscando o Miguel. No meio de dois ficou difícil, mas ele persiste na jogada. Consegue fazer a recuperação. Cachoeira partiu, dominou na velocidade. Pode pintar mais um. A bola correu demais.